Quer informação de qualidade no seu fim de semana? Então a pedida certa é o Rio Bom Demais. E para limpar qualquer tristeza, você vai conhecer esse pequeno de apenas 4 anos, que é super fã dos garis e fez uma festa de aniversário com o tema da Conlurbe. Demais, não é? E ainda tem mais desafios imperdíveis do quadro Fala Gabi, falando direto de São Gonçalo. Começa a partir de 1 da tarde. Até lá!